e a bola está em jogo para você ligado na Globo. Promete ser um grande jogo. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. É curtir agora. O que esperamos todos seja um grande jogo de bola. Tem que correr atrás dela. Palmas para ele, que ele merece. Encara a marcação, vai para o lance individual. Vai para o lance individual. Consegue botar no chão, trocar de um lado para o outro. Consegue botar no chão, trocar de um lado para o outro. Curtinha a bola, acalma o ritmo e vai na base do toque. Olha a chance do gol. Parte agora para o campo de ataque. Entregou o ouro. Olha aí, ó. Se manda para o campo de ataque. Que vai ao campo de ataque tentando a jogada. Se apresentou. Andrei. Vai chegar a bola limpa. Perdeu um pouquinho a velocidade e errou o passe. Bateu pro gol! E ganha escanteio. Agora pelo lado esquerdo. 0 a 0 no placar. Sem muitas oportunidades. Eu diria sem oportunidades de gol. Passa muito perto. Foi meio em câmera lenta um chute. Tentou um chute colocado para tirar do goleiro, jogar no ângulo. Acabou batendo mal. Pegou mais uma vez mal na bola. A intenção foi boa. 30 minutos do primeiro tempo. Vai tocando bola. Se apresentou. Vai tocar a bola, procurar o caminho. Encara a marcação, vai para o lance individual. Consegue botar no chão, trocar de um lado para o outro. Consegue botar no chão, trocar de um lado para o outro. Trabalhou a bola. Conseguiu dominar. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Vai tocando bola. Leva. Bateu no gol! Fez bem a jogada. E ganha o arremesso lateral. Arremesso lateral. Prendeu, jogou atrás. Estava esperto. Fim do primeiro tempo. Indiscutivelmente é um time tenso, é um time que sabe a dificuldade. Agora sim, bola em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Outra vez adota o sistema, o mesmo, né? De ficar com todos os seus jogadores mais no campo de ataque. Vocês têm chamado muita atenção dos times organizados, bem postados. Criativos eles não estão muito, Caio Ribeiro. Não, não. É um jogo muito estudado, é um jogo taticamente bem interessante, mas está faltando inspiração, está faltando uma arrancada, está faltando chute para o gol. Outra vez adota o sistema, o mesmo, né? De ficar com todos os seus jogadores mais no campo de ataque. Joga num 5-4-1 e deixa lá na frente completamente isolado numa ligação direta. Passou e passou perto. Vai cruzar para dentro da área. Ele não tocou de cabeça. A bola tocou na cabeça dele. Ganha ainda a oportunidade no escanteio. Cobrou o escanteio. Escanteio cobrado. Livra o time de mais uma. Trabalhou a bola. Olha aí, ó. Olha que boa jogada, ó. Boa movimentação. Jogou a bola pro campo de ataque. Toque foi bonito. A abertura é boa. Com espaço para jogar. Bola para ele.
é muito legal você sair com ela no chão, você procurar ter organização defensiva, mas eu acho que está faltando às vezes aos jogadores de todas as equipes um pouco da percepção que tem horas que não é problema nenhum chutar feio. Lógico. Se der para jogar bonito, perfeito. Mas se tiver apertado, quebra essa bola lá na frente e reorganiza. Tem saído muitos gols por erros justamente nessa saída de bola. 30 minutos. São 30 minutos de ataque contra a defesa. Pode até ser um risco calculado, o jeitão dele de jogar, de fortalecer o sistema de marcação para puxar o contra-ataque. Só que tem muita qualidade do outro lado, tem volume. Uma hora eles encontram o espaço. Até aqui não jogou. A intenção foi boa. Esse é danado lá dentro da área. Não tem muito vou ajeitar. Do jeito que vem, vai. Olha lá. É que ele não pegou em cheio. Mas é muito perigoso, né? Conhece a grande área. Você falou, não tem aquela de ajeitar e pensar no que fazer. Ele já chega com a jogada definida antes da bola chegar. E vai pra jogada. Foi pro lance individual. Como muito torcedor reclama que precisa fazer. Raspa o travessão e vai embora pela linha de fundo. Só falta pôr a bola futebol, pra dentro. Cria, mas o lado emocional faz com que falte um pouco de tranquilidade. Skull, e quando House, faz a coisa certa, como fez agora, a bola acabou não entrando. Leram bem as jogadas e tiraram todas. Mais um. Tá reclamando uma grandeza ali, dizendo que nem falta fez. O árbitro não... Eu gosto quando eles pedem o vídeo, eu gosto. Não é jogada por vídeo. Bola pra ele. Tem que correr atrás dela. Se apresentou. Obviamente que decisão para nas penalidades máximas é pesado para todo mundo. Tirando o goleiro que vira herói. Fim da prorrogação. É, companheiros, vai nos pênaltis. Vai, agora vai ser a primeira. Começa a cobrança. O goleiro é a esperança. Tem 1,89m de altura o goleiro. Agora precisa pegar. É preciso perder o pênalti. Vai para a cobrança da penalidade máxima. Pé direito na bola pro gol. E ele vai bem demais na bola, hein? Vai para a cobrança da penalidade máxima. Ele é grandão, mas nem precisou saltar. Na verdade, precisou se abaixar um pouquinho. Precisa fazer um gol de qualquer jeito. Bateu bem. Bateu muito bem. Acaba agora. Se fizer o gol. O torcedor vibra e agora é soltar o grito.